Onde que vocês estão indo? Quer ver o coelho? Cadê ele? Cadê? Pou, vem cá, Pou. Aí, tá ali, ó. Olha lá. Vai ali ver. Vai lá ver. Fala oi, Pou. Oi, Pou. Vem! Vem, Pou. Vem, Pou. Vem, Pou. Vamos levar o gramado com a coleira. O Pou tá descansando. Não. Vem, coelhinho. Vem, Pou. Vem, Pou. Vem, Pou. Vem, Pou. Vamos lá deitar? A Pepeta já chegou. A Pepeta já chegou. Fechou. Vamos, filha. Vamos? Olha, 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 eu perdi. A Nandinha, pra dormir, ela, antes de dormir, ela canta, né, filha? Canta. Você não vai abraçar seu irmão? Deita lá. Um abraço, carinho.